Bom dia, boa tarde, boa noite pessoal aqui, quem fala é o E no vídeo de hoje eu vou fazer um vídeo de Pokémon GO, galera. O que mudou na atualização 0.33.0, pessoal? Bom, para quem não sabe, hoje dia 8 de agosto de 2016, atualizou o Pokémon GO, galera. E vou trazer aqui algumas modificações. Dessa vez foram poucas modificações. Bom, eles substituíram a parte do Nerby, tá? para a palavra é sangue things ou sangue things né não sei pronunciar essa palavra aqui mas significa é que você está é, visualizando o Pokémon certo então se você está vendo ou enxergando Pokémon né isso significa essa palavra aqui avistamentos Ok então é, o que, que acontece? O Pokémon ali eles tiraram aqueles aquelas patinhas do Nerb. Se o Pokémon estava próximo ou não. Só que essa ferramenta aqui, se você tiver. Su se sumir o Pokémon, é porque o Pokémon pode estar próximo de vocês. Como assim? Vocês já perceberam que às vezes aparece o Pokémon assim. Né? Aí aparece o Pokémon aqui e tal. Aí vai aparecer o Pokémon é, do lado aqui, né? Ele, ele às vezes fica assim e também fica assim, ó. Se, por exemplo, esse Pokémon for parar aqui, ó, na frente, né? Diga-se de passagem. Significa que você tá chegando perto desses Pokémon. Mas, de repente, esse Pokémon aqui, pum, some. Ou seja, você chegou perto daquele, né? E ele vai nascer ali próximo de você. Então, eles colocaram esse matinho para dizer que você está é, se aproximando do personagem, ok? Então, não se preocupem. Não tem problema se o Pokémon sumir e você não conseguir mais capturar ele, tá? Não tem problema nenhum. Outra situação também é que eles acabaram colocando aqui uma mensagem se eles identificarem que você está indo muito rápido, galera. Isso mesmo. E você vai ter que, digamos, clicar nesse botão que diz aí, aí é minha passenger, né? Ou seja, eu sou um passageiro e tirar a foto do motorista. Mas para isso já você já garante sua foto aí, ó, de alguma pessoa dirigindo. Você vai lá no Google, né? Coloca motorista e simplesmente você já deixa essa foto salva aí né sei lá você coloca esse esse rapaz aqui por exemplo pega as últimas fotos né porque eu duvido que eles vão ter uma ferramenta que identifique se você é, pegou uma foto do Google ou não eu duvido cara que eles vão fazer essa validação né mas mesmo se você for motorista você simplesmente vai ter que mandar duas fotos uma sua né no banco de passageiro e uma do motorista aqui então você pode também deixar duas fotos preparadas aí para mandar né uma de passageiro e uma de motores porque só o passageiro pode é, ser a pessoa não identificada e é claro que essa foto com certeza vai validar futuramente se você está usando a mesma ou não mas isso daí whatever e outra situação também bem legal aqui é que agora vocês vão conseguir mudar apenas uma vez o nickname galera tá aí ó change the nickname mas infelizmente ainda não colocaram a opção para mudar de time para quem se arrependeu e quer trocar o time, talvez futuramente eles vão fazer isso, porque o jogo está sempre atualizando. E também não colocaram a opção para adicionar novos ginásios e novos Pokestops. Mas isso eu vou deixar para falar em outro vídeo. Então essas foram as atualizações aí da versão 0.33.0. E se você gostou do vídeo curta, compartilhe com seus coleguinhas, com seus amigos. Se você não for inscrito no canal, se inscreva no youtubecom Sério, vai lá, cara, corre lá. Se você está vendo esse vídeo por outra mídia e se inscreve no meu canal que você fica aí conhecendo outros vídeos de Pokémon GO. Tem um pouco de tudo e também de outros jogos, certo? Também você pode ir lá no Facebook e curtir a minha página, facebook.com.br Gudu Oficial, tá bom? Mas agora se você tem algum interesse nas nossas camisetas, tá? Vale lembrar que nós estamos aí vendendo camiseta em parceria com o pessoal é, do canal Arena Nerd. facebook.com.br canal Arena Nerd. Você vai lá, manda uma mensagem para eles, tá? E falar, ah, eu vi no canal do Gudu oficial, eu gostaria de estar tá comprando a camiseta aí do time Instinct, né? Qualquer um dos times, dos três times, né? Na cor que você escolher melhor, preta, branca ou colorido, né? Certo? Essas daqui que vocês estão vendo aí na tela são os modelos. E vocês ajustam lá o frete, informam lá como que vocês querem pagar, tudo por mensagem via Facebook sob encomenda, ok? Por isso que a gente tá vendendo assim, beleza? Então esse foi o vídeo de hoje. Eu tenho alguma, alguns apreços apenas ali para falar, que eu achei que em vez deles liberarem logo o PokeVision para essa questão aqui, né? Do de, de você enxergar ou não enxergar os pokémons. Não, Pokémon já é plural. Os Pokémon, né? Essa mensagem chata que se você for jogar Pokémon Go não dirige, né? E agora talvez isso daqui vai conseguir burlar aí o pessoal que anda muito rápido é, no GPS fake, mas eu ainda não testei pelo computador pelo emulador, certo? E o que eu achei bem interessante também, ah, mais uma coisa que eu já ia esquecendo, é, o bateria saver no iOS foi consertado, então está funcionando, tá? O bateria saver aí para quem usa iOS vai economizar um pouco mais de bateria o Pokémon Go. Então era isso, eu acho que eles deveriam ter colocado a opção ali para liberar Pokestop, arrumado a latência e também adicionar mais pokémons no Brasil. Porque no momento tá bem fraquinho de pokémon no Brasil aí, cara. Pelo menos em Curitiba tá bem ruim assim. Você não acha muitos pokémons diferentes. É sempre os mesmos, Pinsir, é, Zubat, Ratatá, é, sabe? Alguns pokémons aí que eu tenho pego com muita frequência. Não tenho achado Charmander, Charmeleon, Vulpix, os próprios Yves... Alguma pessoa pode não concordar comigo, mas alguns pokémons eu não tenho encontrado aí. E desculpe se eu falei pokémons no plural, porque Pocket Monsters já é pokémon abreviado e já é plural, ok? Então, se você gostou do vídeo, de novo, é isso e fui!